Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estamos terminando mais uma semana que foi maravilhosa, cheia de brincadeiras, atividades, muito aprendizado, não é mesmo? E agora, para a gente finalizar, nós vamos fazer a nossa aulinha do Líder em Mim. Essa semana, a nossa aulinha vai ser um pouquinho diferente, que vocês vão fazer uma atividade junto com a mamãe e com o papai. No caso, as crianças que estão aqui vão levar uma lição de casa para fazer junto com a família. Então, a lição de casa vai ser essa daqui. Olha só, a tia Larissa também está com a folha aqui, olha. Se você ainda não pegou, não tem problema. Você pode estar vindo buscar aqui na escola. Ou então, na semana que vem, a gente pode estar enviando para vocês, né? No envelope, junto com as atividades. Então, não tem problema, caso você ainda não tenha pego. Mas então vamos lá. Nessa lição de casa, a gente vai falar um pouquinho sobre os líderes da nossa família. Esse mês de maio, turminha, foi o mês do trabalho. Quem lembra, no dia 1º de maio foi comemorado o Dia do Trabalho. E nós estamos cercados de líderes, né? Em todos os lugares, tanto na escola, quanto em casa, tanto nos lugares que a gente visita, na nossa comunidade, na nossa rua. E os nossos pais e nossos responsáveis são líderes porque eles cuidam de nós, não é mesmo? A mamãe, o papai, a vovó, o vovô, eles cuidam, né, de nós. Então, isso faz com que eles sejam líderes. E agora, pessoal, vocês vão responder aqui junto com a mamãe e com o papai. A mamãe e o papai podem escrever, tá bom? O que é um líder para vocês? E quem são os líderes da sua família? Você pode estar fazendo um desenho também da sua família. E o que os líderes fazem? Tá certo, pessoal? Então faz um desenho, pode ser um desenho junto com a escrita aí da mamãe e do papai, explicando, né, o que você quis representar nesse desenho. E nós queremos ver como que ficou essa atividade, então façam com muito capricho, nós estamos ansiosos para ver aí a sua atividade. Tá certo, pessoal? Então essa foi a nossa aulinha do Líder em Mim de hoje, um pouquinho diferente, né, do que nós estamos acostumados, mas eu espero que vocês tenham gostado e vocês possam fazer aí junto com a família de vocês, para poder aprender um pouquinho sobre a liderança dentro da família. Tá bom, pessoal? Um beijo e até mais!